Vegas.com. Aí, pessoal. Agora é só a diretoria. Alemão do Forró, 2017-2018. Beleza? Vamos sair daqui de Milagres, vamos ali pra Jequié, tá? Beleza? Já tem um ônibus do Alemão aí. Pedido de um amiguinho nosso aqui do canal, até. É, esqueci o nome dele, é o Dondones lá. O sobrenome eu lembro, é Dondones. É muita gente, né, pessoal? É difícil de lembrar. Tá aí, vambora. Vamos ligar aqui nosso bicho. Estamos aqui em frente da garagem aqui, ó. Personalizada. Com Gilvan. Gilvan Nascimento e Rotaqueiro, tá? Olha tudo que fez aí. Tá aí, ó, bonitona aí a garagem. Quem quiser a garagem aí, ó, personalizada. Fecha a porta. Saindo bastante. Tá aí, vamos ligar o bicho. Quem quiser a garagem, pessoal, personalizada. É, faz o seguinte, a garagem igual essa daí, ó. Vai ter a garagem bonitona se mandar o vídeo aqui pra mim, falando do canal Carlão Costa. Opa, passa aí, Garcia. Tira a foto aqui pra gente fazer o resumão. Beleza, pessoal? Garagem aí personalizada, show de bola. Se você mandar vídeo pra mim lá no Facebook, em 30 segundos, lá na minha caixa lá, de mensagem. Falando, canal Carlão Costa, Bus Top Show, epa! Vai ter uma garagem personalizada, aparecer em vários vídeos, viu? O seu ônibus, você que é cantor aqui, que já tem o seu ônibus, tá, sua carreta. Pode entrar ônibus ou carreta, tá bom, pessoal? Vai entrar ali na garagem personalizada. Manda pro meu Facebook. Fala, não, fala seu nome, né, tio? Fala, irmão do Forró, tal. Canal Carlão Costa, tem uma luta pra mim. Tamo junto aí, se inscreva aí. Essas coisas aí. Voltem sempre em Milagres, pessoal. Estamos no mapa simulado. Goiabos, Alberto Restanho. E estamos aqui com Alemão do Forró no busão 6x2, hein? Gente, um eixo dianteiro, a Scania. Isso aí, show de bola. Volta sempre em Milagres, Serra de Milagres. Vamos subir a Serra de Milagres aí. Nossos 440 cavalos. Top show. Bacana. Baixar o farol aqui. O tempo já tá nublando. O tempo tá nublando aí, ó, na Serra. Tá aí, show de bola. Essas fotos vai tudo pro Edumão. O Alemão já tem onde, já tem carreta aqui de 2016, se não me engano. 2017, no começo de 2017. Agora 2018, se der 500, vai ter carreta aí. Beleza? Vamos agora compartilhar aí. Alemão do Forró. Gente boa aí. Certo? Saudade da minha ex. Isso aí. Esqueci o que o pediu aí, mas é nosso amigo aí. É Dondone, o. Essa é pra quem tem saudade da ex, hein? Sobrenome dele. Não sei se é Daniel. Gabriel, acho que é Gabriel Dondone. Gabriel, é muita gente aqui, pessoal, é difícil. Vem comigo! Aí, seu busão do Alemão, você ficou. Ficou tão lá. Ô, Carlão, me faz aí, faz pra mim. Falei, vai deixar que eu não faz demora. Então, tamo junto. Que bacana. É isso aí, pessoal. Pedi pra vocês se inscreverem no canal. O canal é sempre lucrativo. Beleza? Do abraço dela. Fiz lucrativo aqui no nosso canal, não ganhamos e nem cobramos nada de ninguém, tá? Não ganhamos daquele negócio de propaganda, não ganhamos porque tem direitos autorais, aí vai bloquear o vídeo, aí você vai pedir o vídeo, aí o vídeo fica bloqueado, às vezes o cantor pede cantar uma música. É, mas o cara não tá bloqueado, cara, não tá? Mas ele canta uma música. É, o cara canta a música que é de outro cantor, que tem direitos autorais, né? Então sabe como é que é. Aí os caras bloqueiam o vídeo inteiro, né? Sim, bem-vindo a Jaguaquara, pessoal. Tira foto. Bem-vindo a Jaguaquara. Beleza. Vambora que nós temos cuidado pra chegar em Jequié. Tem ainda um bocado de tempo pra rodar. Muita serra pra subir aí. Vambora. No nosso mapa simulado. Lembrando. O pessoal vai falar. Carlão, mas é. Vou aumentar um pouco o som aqui do. É, Carlão, mas o.
Meu coração piloto. Eu moro aí na região, não tem nada disso. Não tem mesmo, meu amigo. É que aqui é um mapa que o pessoal pega da Europa e transforma no brasileiro, tá? É que o Brasil não tem ainda, tá? Pra vender oficial, beleza? O pessoal faz um bem bolado aí. O brasileiro sabe como é que é. Se vira, né? Nos 30. Vai fazer os vídeos aqui no Brasil, beleza, pessoal? É. Sempre tem uns que falam, não tem isso lá, né? Aqueles caras com nuvem preta na cabeça. Fazendo no serviço dos outros, né? Vamos subindo aí, segura a Scania. Então colocamos umas carretas aqui pra ficar mais chique, ó. Citroën, tá? De os carros famosos aí, né? Os carros. Vamos balançar, marca de carro famoso, né? Colocamos umas carretas aí pra rodar aí. Tá bonito aí. Achando uma foto bacana. Dá pra fazer um ônibus legal, né? Quanto menos letras, melhor, pessoal. Não adianta você colocar endereço, colocar telefone, zap, tudo na mesma foto, que vai ficar uma porcaria. Tem que ser o nome do cantor, só e o nome do volume lá do CD dele, tá bom, viu, pessoal? O menos é mais, tá? Pra fazer ônibus. Agora pra cartaz você pode pôr lá até o nome lá do boteco da esquina, lá pra você ser localizado. Mas aqui não, aqui é pra divulgar o cantor. Então, se é muita coisa escrita, não dá pra fazer, fica ruim. Tem que desviar dos para-brisa, das rodas, entendeu? Tem que desviar de muita coisa, lanterna. Então, é muito difícil, tá? Se liguem. Às vezes vem muito no canto, quero põe as fotos com as letras até o final da foto. Não dá pra fazer isso, tá? É difícil. Opa, mais uma serra, hein? Fim de serra. Opa, subindo aí. Tá chegando, hein? Vê que é, hein? Falta 40 km. Um abraço aí pra Virginia Lully. Um abraço pro Fazer Estúdio. Canais, né? O canal aqui do YouTube imitando o pessoal aí, que eu vou deixar o link aí. O canal dessa turma aí, beleza? Estão com os canais da Virginia Lully, já tem o canal dela aí bastante tempo, só que é um novo canal, tá? Vai lá, se inscreve lá. E o outro, Trapinha YouTube, deu zebra. Problema lá no YouTube aí, teve que parar. Opa, vamos ver se ele sobe a subida aí. Olha a carretinha ali, tá subindo e subiu, hein? Tirei o embalo aqui, nossos 440 cavalos. Opa, vamos aí, Poções, Vitória da Conquista e Jequié. Aí, estamos de bola. Chegando aqui, deixa eu ver aqui. Já tá anoitecendo. Chegando aqui na região de Jequié. Alemão do forró. 2018, pessoal. Bora pra carreta, hein? Quero fazer a carreta do Alemão do Forró e um resumão com as músicas dele, hein? 10 dias, hein? 500 visualizações. Tem resumão top show. Fazer a manobra aqui. Segura aí, tio. Segura aí que... é nóis, hein? 440 cavalos. É sucesso lá no Rio Grande do Sul, estourado, e graças a vocês aqui. Beleza, também. Beleza, com o Alemão do Forró. Quero todo mundo cantando comigo, hein? Já fiz aqui do Alemão do Forró, acho que em 2016. Em 2016 eu fiz pro Alemão. Isso aí, tava começando aí, 2015. Esse é comigo! Só gosta do Alemão do Forró. Aí, cantor da cachaça. E fica bom. Que legal, hein, rapaz? Fica junto. Quanto tempo que eu não vejo essa galera, rapaz? Isso aí. Um abraço, pessoal, do Facebook. Estão sempre aí com a gente. Mas venha pro canal, pessoal. Não fique só aí no. Vamos da esquerda ali. Não fique só aí no Facebook, não. Venha pro nosso canal. Divulgar, vai no nosso canal, se inscrever, comentar aqui no nosso canal. Olha os boi aí, olha os boi aí. Vaquejado, vai pra vaquejado o boi. Bacana, vamos entrar ali à esquerda.
balanço, balanço e dança. Aí, Borvão. Vai, FH. Vai, Mercedes. Para aí, Novo Horizonte, que eu vou entrar aqui, ó. 17. Olá. E fica novo. Bacana, chegando. Fica junto, é a música mais tocada no churrasco. Aí sim, hein? Da cerveja. Aí, chegando na garagem aqui. Vai, vem, vai lá, vem dançar e solte o corpo. Que é? É ali a direita. Então é isso aí, pessoal. Nossos vídeos aqui dentro para a manobra. Só não é bom quando você diz que vai embora. Estamos chegando aqui na garagem, pessoal. Na garagem personalizada aqui, ó. Beleza? Giovana Nascimento mandou pra gente vídeo. Tá na mão aí, ó. Carreta. É, garagem top. Show de bola, garagem. Que legal. Abre a porta aí, porteiro. Abre a porta aí, porteiro. Acorda. O porteiro tá dormindo, pessoal. Sucesso. Opa, eita, entrei errado aqui. Ei, caramba, entrei errado. Tô filmando ali, eu tô errando aqui. Tô filmando a entrada. Esqueci da frente. Aí, pessoal, estamos chegando. Alemão do Forró. Parei por aqui. Agradecendo a todos vocês. Vamos tirar a foto aqui pro nosso irmão. Desligar o bicho, descer. Show hoje aqui em Jequié. Beleza? Vamos descer. Opa. Garagem aqui, já deixar na rua não, né? Tô simulando, hein? Tô maluco, não. Beleza, pessoal. Isso aí. Vamos terminando a música, terminando o vídeo, hein? Já estamos com 12 minutos. Muito obrigado. Até a próxima. Se inscrevam aí, hein? Valeu, fui.